Thank you.
Thank you.
Tom Jobim, Garota de Ipanema. Thank you.
Thank you.
missão de prosperidade, paz e amor. Mas se Natal é todos os dias, por que então deixar para desejar felicidades somente em um único dia desses 365? O milagre de Natal está no sorriso que no dia a dia encontramos nas pessoas, andando nas ruas, nas crianças brincando. Enfim, o milagre natalino está no desejo de cada um de ser feliz. Pois milagres existem sim, principalmente com tamanha bênção de Deus. Muitas glórias, conquistas, emoções podem ser desejadas, pois o Natal do dia 25 está chegando. Faça seus desejos e acredite em todos eles, pois estão prestes a se concretizar nesta noite especial.
queremos agradecer de coração, realmente, o melhor presente para nossas famílias e para nossa comunidade. Não tem outra coisa a dizer a não ser curvar diante de vocês. Nós temos, quem sabe, o Papai Noel através da mensagem. Aqui tem um cartãozinho confeccionado pelos nossos alunos, pelas nossas crianças da comunidade. Vamos contar com vocês. Especialmente para cada um de vocês. Então, nós sabemos que uma mensagem dessa, que é de um aluno da minha escola, que não sabe escrever, mas do Senhor, né? Ou mensagem de um mais aluno. Feito também. Eu sou o Márcio, tenho 29 anos e toco desde os 11.
irmãos, no recente tempo pessoal, 47 com 51, eu toco saxofone barítono numa orquestra. Eu sou de Capitão, toco violão desde os 8, toco desde os 15, tenho 40, toco comigo, acho que uns 30 anos. E nós preparamos uns 2 anos, 3 anos. Bom, o que eu vou dizer? Eu toco trompa, toquei trombone de vara, flauta, teclado, tudo. E canto 2 corais. Comecei aos 9 anos e estou com 71 anos e pouco mais. Meu nome é Orlando, eu sou austríaco e moro em Londres. Eu estou com 35 anos e eu fumo muito. Eu gosto muito. Meu nome é